time inimigo está banindo. É a vez do seu time banir. O time inimigo está banindo. Sua vez de escolher. Personalize seu campeão. Get ready to hack the planet. I hate to get my hands dirty, but you've left me no choice. Prepare-se para a batalha.
5, 4, 3, 2, 1. Começou. Wait. O inimigo fez uma matança. Enemies behind us. I have eyes everywhere. Ponto de captura surgindo em 15 segundos. Cinco, quatro, três, dois, um. Ready. Sequência. O inimigo está massacrando. Let me die.
O inimigo fez uma matança. O inimigo eliminou dois. Have you met my friends? Where are they? Faltam 30 segundos. Missão dupla. Onda de matança. 15 segundos para eliminar. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Sorry. Enemies on the point. Ponto de captura surgindo em 15 segundos. Push the payload. Enemies behind us. 5, 4, 3, 2, 1. Sorry. Attack up the middle. I have eyes everywhere. Push the payload. Neon is ready. Flank left. O inimigo fez uma matança. Where are O inimigo fez uma matança. O inimigo fez uma matança. O inimigo eliminou dois.
soon. Have you met my friend? Flank, right. Group up. Defend the payload. Push the payload. Push the payload. Push the payload. Push the payload. Group up. Ponto de captura surgindo em 15 segundos. Group up. Attack up the middle. Enemies attack behind up us. The middle. Pick the up middle. The base. Good luck. 5, 4, help três, the middle. Help dois, the middle. Victoria. Another step on my road to power. Let me show you how it's done. Victoria. Never had a chance.